She loves everyone before she meets them. Her words spoken free, no judgment beneath them. She dons a sundress in the dead of winter, but that's alright. She thinks pancakes are meant just for dinner, but that's alright. She takes her shoes off and runs to the water, and I don't ask why. She thinks rules are for interpretation, and I can't deny, yeah. She sees the world so differently, she doesn't think before she speaks. I wish we all could have a try to see. Clarinha, quero te desejar um feliz aniversário, agradecer por poder participar e dizer que eu te amo muito, muito, muito. Você é a melhor amiga que eu poderia ter. Te amo! Clara, tudo bem? Parabéns. Nesses 15 anos representa um novo ciclo em sua vida, na sua trajetória. Que o Senhor possa te abençoar, que o Senhor possa derramar bênçãos sobre a sua vida. Muito obrigado pelo convite e que você saiba que sem Jesus nada disso seria possível. Que o Senhor possa a cada dia mais te abençoar. Cold like 0 degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in a cage, I'ma let out the. Oi, Clarinha, feliz aniversário. Sua festa tá linda, você tá linda com todas as figurinas, todas as roupas, os vestidos. Feliz aniversário, minha princesa, te amo. Feliz aniversário, Clarinha. Deus te abençoe. Muito obrigada por tudo. Essa festa foi maravilhosa. Nós te amamos. Parabéns, Clarinha. Tudo de bom pra você. Tá tudo lindo. Você está linda. A festa tá maravilhosa. Eu me diverti de muito. Muito obrigada por ter me chamado. Um beijo. Oi, Clarinha. Parabéns. Essa festa tá linda. Você tá maravilhosa. Foi tudo muito incrível. O nervosismo passou. Foi tudo muito bom. Só pra falar que você é uma pessoa incrível, uma mulher sensacional e que você sempre faz de tudo pra me ver feliz. Eu queria te agradecer porque isso aqui não seria possível sem você. Então, muito obrigada por ter apoiado, por ter realizado, porque vai ficar na memória, vai ficar nas fotos
E a gente vai rir, vai sorrir, vendo as fotos, lembrando. E só pra dizer que eu te amo muito, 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 muito. E a senhora é uma pessoa corajosa, gentil e bondosa. Beijo, te amo.